Olha, essa é a Claudina e essa é a Maricota, que fabrica vestidos de festa. Você tem ideia de quantos modelos tem aqui, Claudina, já prontos? Olha, eu tenho muitos modelos. Às vezes chega hoje, tem, amanhã não tem. É. Mas eu tenho, assim, uma faixa de uns 70 modelos. 70 modelos. 70 Olha que beleza, modelos. Quanta opção aqui. E todos os vestidos que você estiver olhando, se você gostar, ela pode fazer em branco pra você casar, por exemplo, só dando uma encotada com tule, hoje o que tá usando é assim, o vestido de noiva hoje é um vestido... É light, entendeu? Então qualquer modelo que você vê aqui, a gente faz em branco, custa R$499. Ó, eu vou dar uma ideia pra você dos vestidos mais baratos. Esse, por exemplo, é um vestido manga longa, estampa de bicho, que tá usando muito, vai sair por R$70. R$70. Esse outro curto, você falou que dá pra usar de quantas maneiras Ele diferentes? Ele faz 6 modelos no corpo, também R$70. R$70. Esse outro modelo que é, renda e tafetá? Com renda chantilly, 150 no curto, no longo, 220, 250. Tá, então 150, militar. Isso. Olha que bonito esse modelo, como fica isso valorizado o decote, né? É um jabô. Tá usando muito jabô, uma tendência, né, espanhola, muito bonito. Quanto custa um vestido como esse aqui? Mais? R$220. 220? No varejo. E qual é o tecido dele? Isso daqui é um cetim charmoso. É um tecido gostoso, leve, todo que mundo fica gosta. Bonito, esgotante. Olha só, você vai dando uma olhadinha, todos esses modelos, aqui você vai encontrar em branco também, em branco pra também. Você, sob medida se quiser também, Claudina? Qualquer cintura e qualquer tamanho, até o número 60. Olha o plissado. A gente fala 60, mas as pessoas que vestem até mais que 60 a gente faz. Então é do 38... Do 36, do 36 até o 60. É, o tamanho que você for, a gente faz. Todos esses modelos tem de chantum, tem detalhe bordado, tafetá. Olha esse com decote. Vestido pra senhora. Uhum. É, assim, uma manguinha, que não é uma manga, a gente... É uma manga falsa, uma não manga é? Falsa. Tomara que caia. São vários modelos que você vai encontrar aqui na Maricota, que fabrica vestidos de festa. Você viu só algumas opções e lembrando, todos os modelos que você deu uma olhadinha, eles fazem também em branco pra você. Nós demos alguns preços e você viu que é bem barato, porque você tá comprando direto da fábrica. Aqui a Maricota fica no Bom Retiro. É uma travessinha da José Paulino? Você desce a Zé Paulino, a primeira esquerda, na altura do 180 da Zé Paulino, você entra a Cônigo Martins. Maricota, Cônigo Martins, 55. E o telefone de vocês? O telefone é 3331-0937. Inclusive, essa rua é bem tranquila, tem estacionamento em frente pra você. Em frente. Venha pra cá, porque você vai ficar linda pra uma festa e vai gastar super pouco. Maricota. Tô esperando você.